foi muito bom a participação nesse evento, né? Quando a gente leva e discute junto com os técnicos situações, parâmetros que são importantes para a produção. Hoje, com a nossa agricultura moderna, com maior quantidade de fatores envolvidos com a produção, a gente precisa estar discutindo isso de como poder melhorar e aumentar não só a produtividade, mas a rentabilidade dentro da propriedade. Eu quero agradecer o convite por estar presente e a discussão. Com certeza foi um prazer muito grande estar fazendo essa discussão junto com todos os técnicos aí da Bom Futuro. A Bom Futuro hoje é um ícone realmente em termos de produção. Então a gente poder estar discutindo como nós podemos produzir mais e com uma melhor qualidade, sem dúvida nenhuma, é um prazer muito grande estar presente. É fundamental você ter explanação tecnológica, né? Tirar dúvidas, né? E nós que nesse processo nosso de tecnológico para aumento de produtividade, é fundamental que você tenha essa discussão, né? Gostaria de agradecer a toda a equipe da Bom Futuro, em nome do Inácio, né? A gente, particularmente para nós também, além do evento, a gente tem tido um apoio muito grande em pesquisas, né, que a gente está realizando dentro da empresa, né? E agradecer a todo o grupo. A importância de você adquirir conhecimento, né? Você está aqui repleto de pessoas gabaritadas no assunto, você revê os amigos, você tenta pegar tudo de positivo, vê de onde você está errando e tenta melhorar dentro da sua própria fazenda, né? Implementar dentro da unidade que a gente fica. Mas agradeço primeiramente a Deus, né? E agradeço essa empresa, cara. Essa empresa é espetacular. Vamos entrar agora no processo de plantio da próxima safra. Nós estamos muito, muito focados no que nós desejamos. E assim, eu tenho certeza, quando todas as pessoas estão imbuídas no mesmo rumo e no mesmo sentido, tchau, pouca. A diversidade virão, mas serão transpassadas com maior facilidade. E é assim que eu vejo que a Bom Futuro vai ter que tocar o negócio dela. Com esse ânimo, com essa força de vontade e com essa união, ninguém barra nós, não. A gente vai longe. É uma satisfação. E essas reuniões, a gente troca muitas informações, tanto dentro da sala onde está tendo o evento, como fora dele. É isso aí que faz a nossa diferença. E a Bom Futuro está no lugar e no sentido e no rumo correto.